Muito bem, alunos da terceira série, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, o professor Rodrigo Ribeiro. Né? Vamos ver então o que teremos na nossa aula de número 18. Olha só. Como objeto de conhecimento, nós temos aí conhecimento dos elementos estruturais e estilísticos dos diferentes gêneros literários em prosa e verso. Correlacionando-os com seus respectivos contextos políticos e sociais. Como detalhamento, percepção da dimensão política e social dos discursos e ideologias presentes nas obras literárias, identificando características estruturais e estilísticas nos diferentes gêneros, a partir das práticas culturais, artísticas e verbais em contextos diversos, locais, regionais e globais. Certo, pessoal? Então. Vem comigo aprender. Muito bem, pessoal. Essa aula ela é muito especial. Nós vamos falar de matemática bem regional, né? envolvendo aí o gênero dramático. Então, para a gente iniciar vocês vão ver um vídeo de uma interpretação muito boa, olha só! Todos me acusam de perversa? Dizem que eu uso meu veneno para matar pobres bichas indefesos? Para infelicitar os humanos? Isso é uma calúnia! Como vivo sozinha numa solidão danada que eu já não aguento mais. Passo os meus dias escondidas na mata, todo enrolado, meditando a minha desgraça. Como viver assim? O senhor pode imaginar o que é viver condenada à solidão? Viver assim, sem amigos. Talvez eu possa ajudá-la, senhora. Me ajudar? Uhum. Sim. Eu ficarei muito agradecida e daria tudo o que você quiser. Você sabe que eu sou encantada! Claro! Sabe? É claro, claro! É por isso que em troca, né? Eu também quero a tua ajuda! É que eu preciso chegar num lugar e é só a senhora que sabe o caminho, né? Só a senhora que pode me ajudar! Que lugar é esse? A Maloca dos Mortos! A Maloca dos Mortos? Sim! É um lugar terrível? Só de pensar, sinto calafrio! Nenhum mortal! Voltou de lá com vida? Sinto muito, mas é impossível. O quê? Pois então a senhora pode ficar por aí. Fica aí, enrolada, meditando aí nessa sua desgraça, que eu não vou te ajudar, hein? E olha só: cobra que não anda não engole sapo. Pensando bem, a solidão é pior do que a maloca dos mortos. Está bem, eu concordo. Levar você até a malaca dos mortos. Mas antes, você terá que resolver o meu problema. Hum, vejamos o seu caso, né? Vamos ver. É, é que a senhora não é tão feia, né? Quer dizer, não é feia, né? Muito pelo contrário, né? A senhora tem aí uns bordados. No seu corpo, você tem um olhar bastante vibrante, né? Você tem um, um andado, né? Um andado todo gentil, todo macio, né? É realmente não deve ser pela aparência física. Por que será então? Olha vai ver que é a fama de venenosa que tá atrapalhando a vida da senhora, né? Realmente, meu veneno que assusta todos. E por favor, não me chame de senhora. Tá certo, tá certo. Trato por você, então melhor, né? Mas é que com relação ao veneno, né, A senhora sabe. Todo mundo pensa assim, né? E aí é só porque o seu veneno ele é mortal. Muito bem. Olha só onde eu vim parar aqui no cenário aí do nosso vídeo, né? No meio dessa floresta. Aqui uma floresta encantada, que a gente vai já conhecer um pouquinho desse texto. Quem aí já ouviu falar na história, né, do sapo tarobequer, né? Nós temos uma aí um diálogo entre o sapo e a cobra, né, um, um, um ser aí meio serpentário, né, um diálogo muito interessante. Então, para quem não conhece, gente, essa é uma história, né, um, um texto, é um texto teatral, tá? É, que é protagonizada por tarô bequê. Quem é o tarobeque? Um sapo que ficou cansado ali de comer insetos e viver sozinho na lama e quer ser gente. Decidiu então ser gente, tá? E aí o desejo é a desejo dele é atendido pelo pai do mato, chamado de canhamé, que também cria para ele uma companheira, a moça Juruti. Mas ela só aceita, né? No caso, a Juruti só aceita. Casar quando tiver fogo para cozinhar. E aí, né? Levando essa, esse enredo vai levar o tarobeque a sair em busca do urubu rei, que é um guardião do fogo, e também um perigoso feiticeiro. Olha só a, a mistura aí né, nesse enredo. E a partir daí, né, o sapo tarobeque vive uma aventura fabulosa, povoada por monstros e mitos da Floresta. Olha só que legal essa história, né, gente? É uma história nossa, é uma história regional, escrita por um autor, aqui um autor amazônida, né? E aí eu pergunto a vocês, olha só, por que devemos conhecer o autor do texto? Né? Já falei do texto ali no início, né? E agora nós precisamos conhecer então o autor do texto, que é o nosso querido Márcio Souza, né, que está aqui para a gente em caricatura. Nós precisamos conhecer, né, o, o autor do texto para a gente saber a linguagem que ele utiliza, né, como que ele trabalha, né, qual, qual é o sistema linguístico que ele utiliza ali dentro dos seus textos, em específico um texto teatral, né, que ele é um, um dramaturgo. A gente pode chamar é, o Márcio Souza de é de dramaturgo. Márcio Souza, gente, é o é um amazonense, né? Nós temos aí o nome dele completo, Márcio Gonçalves Bentes de Souza, que é mais conhecido como Márcio Souza. E é um romantista, é um, drama, um dramaturgo, é um ensaísta, é um contista e diretor de cinema. Tá? A obra do Márcio Souza vai se destacar aí pela sua busca constante em desvendar a Amazônia, o processo de colonização do norte é, do país. E a exploração do látex na passagem do século XIX para o século XX, dura, durante aí o chamado ciclo da borracha, tá? Além da questão indígena, é muito forte aí nos textos do Márcio Souza, tá? E também os abismos sociais ali, né? As diferenças sociais entre, entre os nascidos do embate entre a modernidade e o arcaísmo na, na região né? que, a gente, que a gente vive ali, no caso dos indígenas. Na região são a matéria-prima de suas narrativas, tá bom? Esse embate que nós temos aí, né, moderno e arcaico. Certo, pessoal? Então, conhecemos aqui o nosso querido Márcio Souza, que é o autor da história ali do nosso Sapo tarô Bequi. Certo? Então, fica aí a pergunta mais uma vez para vocês, né? Por que, que a gente deve conhecer o autor do texto? E já que nós estamos falando, né, de um drama turbo, nós vamos falar, então de textos teatrais, de textos dramaturgos. Olha só, saíla da floresta e já vim para cá no meio aqui do coliseu, né? Remete o que aí, né? ao, ao, ao nosso a, a tragédia grega, né? a Grécia, aos, aos textos gregos aí que nós temos. Nós temos as máscaras aqui que representam a tragédia, né? e a comédia. Vejam que a comédia aqui está com um sorrisão e a tragédia aqui está com um rostinho meio meio para baixo, né? Meio triste. Então, essas máscaras elas representam aí a dramaturgia, né? O texto teatral que foi o que nós acabamos de ver aí na obra de Márcio Souza, certo? E nós vamos falar desse tipo de texto, que é um gênero literário dramático, tá? O gênero dramático, ele vai designar aí os textos literários feitos para serem representados no palco. Então, quando eu estou falando de gênero literário é, dramático são aqueles textos que são utilizados nas peças teatrais né quem aí já não, não assistiu uma peça teatral né seja no próprio teatro com palco ou de repente na igreja né que você participa na escola em outra localidade pelo menos já teve aí o contato com o um tipo de texto teatral, né? E a origem é, vem lá da Grécia, né? Da, da Grécia antiga e vai aí ligar-se às festas religiosas em homenagem ao deus Dionísio, né? Que também é conhecido como Baco, tá? Continuando ao longo dos séculos aí, esse gênero ele vai se é, desprender-se, né? Da ligação com a religiosidade e foi incorporando as marcas do seu tempo e as características dos momentos literários em que foi produzido sendo ainda produzido, é, lido e encenado, né? Ou seja, ele deixou ali a questão da religiosidade e foi incorporando outras características e outros elementos né, na, sua, ali na sua produção. Vamos lá. O drama vem do grego que significa ação, tá? Então, drama significa ação aí no grego. Compõe o gênero dramático os textos em prosa, tá? Ou em verso feitos para serem encenados no palco. Então, não esqueçam que o gênero dramático sempre vai ser, sempre vai estar presente em algum palco aí das nossas vidas, ok? Vamos ver, então, as características desse gênero dramático. Primeiro, texto em forma de diálogos, né? Viram lá o texto da serpente, né? Da dona cobra com o sapo, com o sapo tarubiquê? Nós temos ali uma forma de diálogo e pode ter outros personagens também. Ele é dividido em atos né, e cenas, por cena. Nós temos o texto teatral dividido ali, o gênero, o gênero dramático dividido por cenas. Outra característica é a presença das rubricas, né, as descrições ali do espaço, é, da situação antes de cada ato. Então, eu tenho uma rubrica que vai indicar o que, que vai acontecer naquela cena e logo depois eu tenho as falas, né? Geralmente aquilo que vem, entra em parênteses ali no texto teatral, tá? A sequência da ação dramática geralmente constituída é, de exposição, conflito, complicação, clímax e desfecho. Lembram lá do nosso gênero narrativo, né? Dos elementos da narrativa tem a ver, dos momentos, né? E elementos da narrativa tem muito a ver com o nosso gênero dramático, né? Vai ter ali é, uma exposição, um conflito, uma complicação, um clímax, né? Uma tensão e por último um desfecho, certo? Isso tudo dentro ali do nosso gênero. Falamos, né, de uma característica regional da história do, do Márcio Souza, da, da, desse, desse texto do Márcio Souza, e nós vimos agora características do gênero dramático, né? E aí nós vamos perceber agora é, o que, que a gente pode, na verdade, perceber na história do Sapo Pergunta aí para vocês, né? O que que, a gente, o que, que podemos perceber é, na história do Sapo Tarobekê em relação ao gênero dramático? Vamos olhar então aqui, voltei para o nosso cenário. Né, da floresta, que está incrível esse cenário aqui. Voltei só para falar para vocês dessa história novamente do Sapo Bequê, tá bom? Enquanto dimensões políticas, vejam como o gênero, como o gênero dramático, ele traz muitas questões para que nós possamos refletir, tá? Quando você assiste uma peça teatral, você consegue fazer esse tipo de reflexão. Então, né, as dimensões políticas, nós temos lá a derrota de Tarubek. Corresponde ao subdesenvolvimento crônico na região e no estado, né? Que nós vivemos, aos quais, te, aos quais têm sido dadas poucas chances de ascensão econômica. Continuando, o sapo representa a fauna amazônica, sendo um animal que quase sempre causa asco, né? A gente tem um certo nojo ali do sapo, e assim ele deverá permanecer. Tal como a Amazônia, vítima, inclusive, de uma espécie de colonialismo interno brasileiro, tá? É, posto que a preferência tem sido é, dada à porção rica, né, do, da, dali do país, do sul e sudeste. A gente consegue fazer essa percepção dentro da história. Quanto ao fracassado Canhamé, é, força simbólica da natureza regional vemos lo como o triunfo dos valores da civilização é, adventícia, né? que historicamente tem dizimado os povos da floresta e relegado à Amazônia condições de mera paisagem exótica. A maravilhosa história do sapo Taroubeque é uma comédia que coloca em confronto duas realidades, tá? as dos indígenas, cuja expressão é o mito, e a da civilização ocidental, que se faz presente por meio do folclore e da literatura. Então, temos essa relação do folclore e da literatura, né, trazendo aí é, a questão indígena, né, a questão do mito, essa relação com a civilização ocidental é transformada aí por meio do folclore e da literatura. Continuando, esses últimos, é, esses últimos aí que nós vimos, né, o folclore e a literatura eles se relacionam ao eixo geográfico que implicando a ideia do espaço coincide com o projeto expansionista da civilização branca que desde a época colonial se traduz na necessidade de posse de territórios geradores de riqueza a opção do autor porém é pelo mito tá isso nós vimos aí né algumas questões nós vamos ver questões em... as dimensões políticas nós vamos ver agora as dimensões sociais, tá? O texto teatral, né, de, de Tarô con é concebida como uma comédia moral para crianças, a, a, a priori, né, foi ali feito para crianças e apresenta façanhas, né, artimanhas aí do protagonista, cujo maior desejo do Tarô era tornar-se ser humano, o que termina gerando um percurso trágico para o herói, certo? Paralelo a isso, o dramaturgo provoca o riso ao misturar dados da cultura nativa com elementos exógenos, né? aproveitando aí o ensejo para criticar a exploração estrangeira. A peça aborda ainda o inconformismo humano diante do estabelecido, né? dando é, relevo às consequências negativas advindas da ousadia de ultrapassar os limites impostos. E ainda nessa questão, né, das dimensões políticas e sociais, nós vamos ver agora os discursos ideológicos, ó, teatro indígena, teatro urbano, né, se trata aí de um teatro indígena e de um teatro urbano. De um lado a gente tem a reflexão sobre a mitologia amazônica, sem o exotismo, né, sem folclore, usando a tragédia clássica como paradigma. E aí do outro lado a gente tem a fragmentação, o humor, né, o sarcasmo, o deboche mesmo, o riso como arma contra a alienação. Baseado na tradição dos indígenas tucanos do Alto Rio Negro, Márcio Souza vai muito mais longe, reinventando aí mitos, né, milenares e construindo uma fábula moderna, virando pelo avesso a tradição europeia no fabulário infanto juvenil, tá? Continuando, é bem verdade que as crianças deliciam-se com as desventuras do sapo e de sua amada moça, Juruti. Porém, não se deve perder a perspectiva crítica, posto né, a maravilhosa história do sapo taroubeque. não se não se limita a contar uma história, mas um exercício sutil de metalinguagem. Né? O teatro ali, do texto né, dentro do texto, o teatro dentro do teatro e questiona a própria maneira de contar histórias às crianças, tá? Essa é uma história infantil juvenil que traz diversas reflexões, inclusive aos adultos. Lembram lá que a gente acabou de ver que era, a princípio, era para ser para criança, né? Mas aí ela é uma história infantil juvenil que traz lições que nós estamos acabamos de, de perceber, né, para nós adultos. Então a saga do sapinho aí pode é, não ter o desfecho que nós gostaríamos, mas serve de lição para que a gente repense aí sobre o desejo desenfreado de querer tudo sem olhar o próprio, né? Sem olhar além aí do próprio umbigo, certo? E aí nós temos algumas características estruturais e estilísticas também, né? É, o texto, os textos encenados, Várias companhias ali do teatro né, já, já fizeram isso pelo Brasil, já interpretaram a história do Sapo Tarubeque. Olha só, um texto nosso aqui da nossa região, um texto de um autor amazonense, já foi interpretado, já foi encenado aí por várias companhias de teatro do Brasil. Os personagens, né, quem são? Oh, é, temos personagens com nomes regionais: Canhamé, que é o pai do mato, é, Sapo Tarubeque, a moça Juruti, Cobra Surucucu, Dona Mucura, Urubu Rei, gente, é um texto muito legal. Se vocês tiverem a oportunidade de ler na íntegra, seria bem interessante. E aí nós, temos, nós estamos diante de um gênero narrativo. Nós temos um prólogo ali, né? Oito cenas e epílogo, tá? E aí o diálogo entre esses personagens Arubiquê e Surucucu, né, que nós vimos ali no início da nossa aula, é um discurso direto e a reprodução exata da fala. Temos o cenário figurino, nessa né? sonoplastia que passa aí na, na floresta amazônica. A cultura amazônica vai estar presente na nossa aula, tá? E a linguagem regional, que é expressiva, dinâmica, dialógica, corporal e gestual. A gente não tem aí, então, um narrador. Nós temos a ausência desse narrador, certo? Entendido? Pode ter sido muita coisa, mas depois revejam aí que vocês vão entender direitinho, a, a história, né, incrível, a, história, a maravilhosa história de Saptarubequi, tá bom? Então, até aqui, nós vimos um gênero é, um gênero dramático com um exemplo aí nosso, né, um exemplo regional. A partir de agora, nós vamos ver outro gênero, né, de uma forma diferente. Vamos lá, então, ver um vídeo aí para vocês entenderem. Um certo dia, fui fazer uma viagem lá para as bandas do Sudeste, conhecer nova paisagem. Pedi dormida na casa de um primo meu, que eu não vi há muito tempo. E ele então me acolheu. Já foi dizendo: corte logo esse cabelo, que tu veio lá do mato. Deve ter malária ou dengue escondida aí nesse pelo. Ou então, uma sucuri enrolada aí pelo meio. Aqui tem carro e metrô para todo lado. Por isso, não vá para a rua para não ser atropelado. E pegou a perguntar como estavam as, os canibais. se ainda tinha muita onça andando pela cidade. Perguntou se eu tinha vindo de canoa ou de cipó, se eu trazia alguma flecha para mostrar para a sociedade. Chamou e disse, essa aqui? É minha piscina. Tem 40 de largura e 70 de longura, É a maior da redondeza. Tem mais de oito de fundura. Ela é grande ou não é? Olha, meu primo, realmente ela é pequena. A piscina lá de casa é que é demais é muito grande. Fica até dificultosa para os meninos tomar banho. A bicha mede. Três quilômetros de largura. Ela nasce no Peru e vai bater no oceano. Na sua terra tem pupunha? Não, senhor. Tem umas tapioquinhas com os beijozinhos do lado. Umas mandioquinha cozida com manteiga derretida. Um tambaquizão assado com limão. E um pirãozinho tem? Não, senhor. Eu. Quero ir para lá. Então, meu primo, venda toda essa tranqueira. E vou dizer mais uma coisa: isso muito me convém. Eu não troco essa Amazônia por Sudeste de ninguém. Muito bem, nós vimos então aí, né? Na verdade, é a declamação de uma letra de uma música, né? Dizendo aí é, é, da, dessa valorização da nossa Amazônia, da nossa tão rica e amada Amazônia. Certo, gente? Vamos ver que tipo de gênero é esse. Olha só, nós estamos falando do gênero literário moderno, canção, tá? Então, nós sabemos que a canção é um gênero híbrido. Por quê, professor? Porque mistura aí né, a literatura e a musicalidade, ele é litero-musical. E devido a esta característica, não pode ser desvinculado um aspecto do outro o textual do musical, tá? Quando partimos para analisar a materialidade da canção, estamos conscientes de que esta materialidade não se limitará nos aspectos linguísticos e discursivos, mas também está imbricado com o seu conteúdo rítmico e melódico, tá? E aí nós temos algumas especificidades do gênero canção, né? A canção, tal como o poema, tem como principais características a subjetividade, né? como você interpreta, como você recebe ali aquele poema, aquela música, a musicalidade, é, o sentimento, né? além da melodia que vai compor ali é, um conjunto com a letra em uma só coisa. São aspectos que conseguem, a partir da fruição, apreciação e interpretação da letra, tocar o ouvinte e mover sentimentos e multidões. Tá? A canção é, portanto, um gênero híbrido. Porque explora a letra e a melodia, além das relações sociais de produção e o seu sentido em seu contexto de divulgação. Tal como a poesia, a música apresenta um eu lírico, né? Que é diferente do compositor e do intérprete da canção. Eu lírico é uma coisa, né? O que está ali escondido no nosso poema, e o intérprete da canção é outra coisa. Só esqueci de perguntar: vocês já, já tinham ouvido né, essa música? Ela é bem interessante, tá? Daqui a pouco a gente vai conhecer o autor dessa canção e aí nós temos também assim como lá na história do sapatão que nós temos dimensões políticas e sociais dentro dessa canção vamos dar uma olhadinha olha só a xenofobia né que normalmente vinculada à discriminação preconceito ou intolerância contra pessoas de outras nacionalidades também pode ser praticada por meio de discursos de ódio contra é, contra pessoas oriundas de regiões ou estados específicos do Brasil tá essa modalidade de xenofobia tem sido cada vez mais cometida em ambientes virtuais, sendo frequentemente direcionada a pessoas nordestinas, né? E se amolda ao tipo descrito nesse artigo aí, nessa lei que já tem aí como combater né? esse tipo de, de crime, né? Então, praticar, induzir ou incitar a discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião ou procedência. Nacional, tá bom. Então temos a xenofobia bem evidente ali, né? Que é a história justamente da, do primo aqui da Amazônia, com o um primo que foi, né? Na verdade, desculpa, com o um primo que está lá, né? No Sudeste, certo? Será que a gente já não passou por uma situação dessa de repente a de xenofobia por sermos nortistas, por sermos da Amazônia? É uma questão a se refletir. Vamos conhecer então quem é o autor da canção. Nicolás Júnior, isso mesmo, né? O cantor e compositor Nicolás Júnior é natural de Santarém, no estado do Pará, mas foi na cidade de Terra Santa que ele passou toda a sua infância. Aos 12 anos, começou a tocar violão de maneira autodidata, ou seja, aprendeu sozinho ali, né? Aos 15 anos, foi estudar em um internato onde começou a escrever seus primeiros poemas e a compor suas primeiras canções. Esse, então, é o Nicolás Júnior. É, cantora amazonida também. E aí nós temos o gênero musical a qual pertence. Música popular brasileira e regional. A MPB surgiu a partir de 1966 na cidade do Rio de Janeiro, com a segunda geração da Bossa Nova. Mas como forte influência do folclore brasileiro, já vinha desde 1932, tá? E aí como contexto histórico e geográfico, a canção mostra, né, essa canção que nós acabamos de ver, mostra realidades de regiões diferentes do Brasil, Sudeste, Norte, né, com suas é, diferenças culturais. O compositor aí resolve responder, né, os apontamentos xenofóbicos a qual a região Norte sofre constantemente. E é, essa canção, na verdade, ela pertence, né, a essa, essa esse gênero que é a música popular brasileira que nós nós vimos aí e tem essa intenção ali, o, o, o primo que é do norte começa a rebater né, esses ataques xenofóbicos que são sofridos. E aí nós temos algumas características estruturais e estilísticas, né? a linguagem que a gente que predomina nessa canção é a linguagem conotativa com o emprego aí do sentido subjetivo né, na letra da canção, por exemplo, quando ele diz né, a bicha mede 3 quilômetros de largura ela nasce no Peru e vai bater no oceano. Está se referindo, ele, ele, ele fala da piscina, né? mas aqui ele está se referindo ao quê? Ao que a piscina, da nossa piscina, é o nosso rio, né? É o nosso rio que nós temos aqui na, na Amazônia. Nós temos a função poética, né? presente aí em toda a letra da canção, uma vez que é característica das, das produções do autor, a poesia. Né? Quando a gente tem uma canção, a gente tem uma poesia aí, né? Na maioria das canções. Nós temos também o uso da linguagem coloquial e regional, né? Tem aí umas tapioquinhas com os beijuzinhos do lado, umas mandioquinhas cozida, uma manteiga derretida, um tambaquizão assado com limão e um pirãozinho. Tem. São, são palavras que nós utilizamos, aqui é nós nortistas utilizamos, né? E quase sempre também nós temos rimas. É... Um certo dia fui fazer uma viagem lá para as bandas do sudeste, conhecer nova paisagem que rima ali com viagem, pedi dormida na casa de um primo meu que não via há muito tempo. Então ele me acolheu, né? O meu também rimando ali com acolheu. E temos também a presença de um título, né, que diz aí: Viagem insólita de um caboclo. Insólito quer dizer aí algo incomum, né? Algo anormal, tá? Então Viagem sólida, uma viagem incomum de um caboclo, né? Foi foi lá para o Sudeste sofrer aí uma espécie de xenofobia, mas também não deixou barato e revidou né, aí é, essa situação com o primo lá. tá? E como acompanhamento, nós temos o violão. Né? Essa música é tocada aí com um violão. Por isso, ela se trata então de um gênero canção, certo, pessoal? Então vimos aí: gênero dramático, né? E, e vimos o gênero canção ambos, ambos os gêneros com produções regionais, né? A maravilhosa história do Saptarubek e aí a Viagem Sólita de um Caboclo. Certo pessoal? Muito obrigado por ficarem comigo até agora. A gente se vê por aí.